estamos para mais um vídeo, hoje aqui trazendo para vocês um vídeo de Anime Fighter Simulator. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, fazer todas as notificações. Eu não vou falar isso agora, mas tipo assim, a gente tá esperando a rádio aqui por algum, por algumas horas, né? Não. Horas, minutos, eu sei, foi horas, foi uma hora. A gente chegou aqui, a gente, até agora a gente tá esperando. Aí a rádio aqui daqui a pouco vai começar. Ô Vinha, esse coisa aqui vai abrir, tá? Então espera. Espera. 5, 4, 3, 2, 1. Começou! Mata os inimigos! Mata os inimigos! Vamos lá, mata, mata, mata. Vamos, vamos, vamos. Tem mais um. Vamos. Abriu. Clica nesse botão. Aperta aí nesse botão, Vini. Tá parando em 36. Aí, vamos, vamos. Vai, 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 vai. Isso, boa. Boa, Vini, isso aí vai ajudar, porque vale aqui no raid, mas não conta ponto. Não conta aqui o tempo, né? Só quando eu sair. É. Isso. Meu Deus, até agora eu não peguei nenhum boost. O Barba Branca. Não. Ó, Vini, uma hora vai vir um aqui que você vai se assustar. Então não vai falar nada. Agora eu tô com o dobro de dinheiro, finalmente. Vamos. Não, Vini, não conta, não. Corre, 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 corre. Aperta o botão, vamos correr pra apertar o botão. Apertei. Foi. É a sétima. Pra mim dropou, pra mim dropou um treco de dobro de dano, pelo menos isso. Agora eu vou dar mais dano. É, Vini, é isso mesmo. E o computador tá se ferrando aqui. Não. Vamos lá, vamos lá. Toma!
Vamos. Ah, que beleza, foi desconectado. Não, Vini, não, já fui. Ah, porque eu ainda tô na partida. Pode ser pro seu perfil. Nossa, curti de mais dinheiro. Hã? Eu ganhei curti de mais dinheiro. Tá bom. 1 minuto e 19 segundos do meu dinheiro. Ufa. Vou ajudar muito pra aproximar ele pra estacionar. Não, agora tá 24. Por quê? Miguel, saí, Miguel, na 12 e teleportei pro início, só pra falar. Oi. Ô, Vini, continua a raid. Continua a raid, tá? Só pra falar. Meu Deus, uma pessoa acabou de pegar um legendário aqui. Meu Deus, o cara tá com o Majin Buu. Nossa. Ô, Vini, vem aqui na terceira área rápido. O cara tá com o Majin Buu. Um personagem secreto. Não, por favor, Vini, você tem que ver isso. Peraí. Só vem aqui logo, Vini. Não, mano, me manda uma foto, é só falar isso. Não, Vini, vem rápido, velho. Antes que o cara saia do jogo, vem rápido. Meu Deus, o que tem? O meus boost também tá rolando. Vem. Vem, Vini, Pô, meu boost também tá rolando. Pô, vem aqui, velho. Por favor, você vai ver o cara com o Majin Buu. Cheguei agora. Aqui, ó. Na terceira área. Vai lá. Tá, eu tô indo pra terceira. Terceira. Cheguei. Olha. Cadê o cara? Ai, ai, ai. Personagem secreto. Verdade. Não, Vini. No vídeo não deu errado. Todo vídeo não dá errado. O problema é que a gente só errou uma coisa. Mas outra coisa não. E sabe o que é essa outra coisa? Eu ainda não consegui abrir um ovo. Olha. Vou pegar logo a última missão dessa área. Ah, é, a última missão dessa área que já completou. Meu Deus. Então, agora vamos colocar o fogo, né, pra pegar aquele negócio. Não, Vini. Pô, por que você quer tanto esse treco de voar? Meu Deus. Ô, vamos, daí? Não. Você não quer não, ué? Não quero não. Ah, vai, tá. Vai lá. Então vai. Pode ir. Vai, vai.
Daqui a pouco o lendário da primeira área vai pro meu time. Eu tô falando sério. Ele já tá dando 2.000. Eu sei, Vini. É porque ele ainda tá level 39. Tudo bem, Vini. Não importa se ele está demorando. Vini, se você tá fazendo essa quest também, que custa não fazer, né? Mas, ô Vini, se você tá fazendo. Tá, então, Vini, quando você acabar, me espera, que eu também tô fazendo. Eu também já tô na terceira. Esqueceu que quando foi almoçar? Enquanto isso, Vini. Ô, Vini, tá bugado pra mim. Daqui a pouco, sério, daqui a pouco esse lendário já vai pro meu time. Você tem muito bater em 99, né? 99 já vai dar 1.000.000 de dano. Ele level máximo, que é level 110, já vai dar muito dano, meu amigo. Olha, então vamos ver. Vamos ter essa prova.
Ô, Vini, olha, tipo assim, se eu ainda não peguei o épico da sexta, eu não consigo fazer isso aí, não. Me desculpa. Eu acho que o meu lendário é bem melhor. Qual? É a dúvida de areia. Sério? Sim, Miguel. Nossa. Porque, galera, esse ambiente aqui é um ambiente de areia. Segundo, não dá pra ver o desenho cinza. Eu já vi que lá pra, eu acho que oitava área, dá pra ver aquele trem. Vini, mas agora você vai ter que me esperar e não fazer mais nada. Só me esperar.